Olá, meus amores, bom dia. Eu trago para vocês um novo vídeo de uma boneca sachê, que ela pode ser também uma boneca para varalzinho, para enfeite de Natal, enfim, para o que a sua criatividade te levar, tá? Vou passar para vocês, vou baixar aqui a câmera e vou explicar o passo a passo. É esse aqui, o molde da bonequinha, tá? Vocês vão poder estar acessando aí o vídeo, dando uma olhadinha, ok? Então vamos começar. Primeiramente, vocês vão pegar o tecido, que no caso meu é o algodão cru. Vocês vão colocar no sentido da auréola e vão posicionar o molde. Posicionando o molde, vocês vão colocar no tecido dobrado, no sentido do comprimento. Aí vocês vão posicionar o molde da boneca, tá? Vão riscar em toda a volta, deixando meio centímetrozinho de margem de costura em volta do tecido, tá? Vão deixar essa margem, vão costurar no risco, colocando todo ele aqui, no caso os bracinhos, a perninha. E os bracinhos, tá? Esses vão ser no algodão cru. O local do sachê, que é, no caso, um coração que vai junto à bonequinha, vocês vão cortar no tecido que vocês quiserem. No caso meu, eu cortei no de poá rosa, tá? Esse aqui é o molde do coração. Cortei no poá rosa. E a saia? A saia eu cortei na medida que eu usei, no caso, o voal branco, tá? Nessa medida aqui, que eu vou deixar depois lá nos comentários do vídeo, tá? Na descrição do vídeo, quero dizer, desculpe. Vou deixar na descrição. Então, vamos começar. Primeiramente, depois que eu cortei, costurei o risco, eu vou colocar as duas perninhas, eu vou posicionar aqui dentro do risco, pela cabeça, o lado da cabeça, tá? Eu deixo aberto e deixo aberto aqui embaixo também. Aí posiciono as duas perninhas, tá? É como se ela tivesse assim, ó. Deixa eu colocar aqui pra vocês verem. É como se ela entrasse assim, tá vendo? Assim, ó. Aqui por baixo. Vou entrar aqui por baixo, elas vão sair aqui em cima. Aí eu volto pra máquina, costuro aqui e fecho. Aí, ó, eu vou pegar e vou fazer isso, ó. E vou desvirar o molde. No caso, elas já estão costuradas, tá? Quando eu enfiar dentro do corpinho, tá? Aí ela já vai sair assim, ó, prontinha. Thank you.
Estou usando aqui um pincel para auxiliar aqui. Então, olha, aqui é o corpo, ó, tá vendo? E aqui já é a cabeça. Eu deixei a abertura porque depois nós vamos botar para dentro, ó. E ela fica assim, tá? Aqui, ó. Assim. Essa é a boneca. Aqui embaixo, eu abri aqui um pouco porque eu escolhi encher as perninhas por aqui, tá? E depois o corpo aqui pelo lado da cabeça. Depois que ele encheu todo, feito isso, nós vamos pegar nos bracinhos. Os bracinhos eu coloquei um pouco aqui pra dentro, assim, ó. Essa parte aqui de baixo da mãozinha. Ó. Da mãozinha eu boto um pouquinho pra dentro, boto um pouquinho de enchimento. E aqui ele vai um arame. Um arame. E eu começo a desvirar o bracinho, tá? Tomar cuidado que é pra não rasgar. Começa a puxar o bracinho. Pra ele desvirar, ó. Pronto. Aí ele vai ficar assim, tá? Aí o que que vocês vão ter que fazer? Vão pegar o enchimento e vai continuar enchendo. A colocar aqui dentro o enchimento do bracinho. Vai colocando, enchendo até terminar. Quando terminar de encher ele todinho, ele vai ficar assim, ó. Ó, já tá prontinho, tá vendo? Aí ele vai ter flexibilidade por causa do arame. Tá? Vocês protejam a parte do arame, né? Encapa direitinho, ou com durex, ou com papel. Eu uso aquela fita de papel, porque aí não machuca, tá? A criança que for brincar com a bonequinha. Aí nós terminamos o corpinho, nós vamos pegar na roupinha. A roupinha é o seguinte, foi aquela medida que eu falei que vou deixar lá pra vocês. Na descrição do vídeo. Aí vocês vão pegar um pedaço de linha que dê em toda a volta do corpinho da boneca, tá? Aí vocês vão começar a dobrar, dobra assim o voal e pega o meio, ó. Só uma beliscadinha e vai fazendo. Vai fazendo os quantos vocês quiserem, até dar toda a volta na bonequinha, tá? Sempre é naquela medida que eu passei pra vocês, tá? Que eu vou passar pra vocês, deixar lá na descrição. Aí você vai fazer isso toda ela, todo ele. Terminou? Vocês vão colocar em volta da cinturinha da boneca, tá? Ela já cheinha, toda pronta. O sachêzinho, eu coloquei, sem querer fazer propaganda, eu coloquei esse sabonete aqui, que é da Giovanna Baby, que é muito cheirosinho. Eu coloquei no meio do enchimento, no meio do enchimento, ó, eu peguei assim o sabonete, fui cortando, ó, tirando essas lasquinhas, tá? E aí, ó, é só enrolar e colocar dentro do coraçãozinho. Vocês vão colocar dentro do coraçãozinho.
já com o sabonete. Ou se vocês quiserem também, pode botar camomila, pode colocar essência. Aí depende do que vocês tiverem aí em mãos, né? Aqui já vai dar um cheirinho muito gostoso. Feito isso, de ter colocado aqui o enchimento, vocês vão fechar, alinhavar aqui, ó, e fechar, ou colocar cola pano e depois fechar com um ponto invisível, tá? Eu geralmente eu coloco a cola pano aqui em toda a volta coloca cola pano assim, depois que eu terminar, tá? Porque ainda não enchi todos, que eu não vou colocar agora. Vocês põem a cola pano, aí segura, ele vai fechar. Fechou, você vem com a agulha bem fininha, a agulha fina que vocês tiverem, bem fininha mesmo. Ó, a minha é essa daqui, ó. Não sei se dá pra ver, ó. Bem fina. E aí coloca a linha. Eu geralmente eu uso aquela de poliéster, que ela é bem forte, e faço aqui o ponto invisível. Feito isso, a gente parte pro cabelo. O cabelo eu dei 40 voltas na cabecinha, pra cabecinha da boneca. Tá? Aí você pega, eu fiz no molde de papelão. Aí você vai cortar aqui embaixo. Cortar a lã, cortou, né? Ela vai ficar assim. Aí você pega a cabecinha da boneca e ajeita ela todinha na cabecinha. Todinha. Aí pega a cola quente e vai colando, vai colando. Aí ela fica com a cabeleira assim, ó. Já na boneca. Já vai ficar assim, ó. Ela já cheinha. Ó, tá? Você passa a cola aqui, aqui assim e atrás. Colocou, vocês peguem e ou faz uma Maria Chiquinha ou corta, ou pode fazer ela aqui embaixo, daqui pra cima, ó, atrás, pra poder fazer um coque, tá? O cabelo é isso. O chapéuzinho pra colocar nela. A botinha que eu fiz com um cetim vermelho, e aqui é uma pluminha, e aí ela vai ficar assim, ó, já pronta, ó. Aqui a bonequinha já prontinha, tá vendo? Ó, aqui é o sachêzinho, vocês apertem aqui, ó. E ela fica pronta. Tá vendo? Agora eu vou voltar no vídeo, fazer um outro vídeo que é a continuação desse, para não ficar muito comprido. Eu já vou montar outra bonequinha junto com vocês, para vocês verem como fica, tá? Essa que vai, eu vou colocar esse gorrinho aqui. Tá bom? A gente volta aí. Deixa eu, vou voltar aqui. Essa é a bonequinha já pronta, ó. Tá?